Não sai ainda não. Já deixou seu like aqui no vídeo? Agora é só compartilhar e se inscrever aqui no canal. Lembre-se também de ativar o sino de notificações, assim você não perde nada de novo que sair por aqui. E se você gostou do nosso projeto, quer nos apoiar, dá uma conferida na descrição. Lá tem um link junto com outras informações do vídeo. Ah, o seu comentário também é essencial para nós. Quem sabe a música que você pedir não sai num vídeo próximo daqui. Bem, é isso. Até a próxima, aqui estão dois vídeos para você. Tchau, tchau!